Desde o primeiro momento em que houve a possibilidade da sua vida existir, você precisou lutar. Mas existir não é o suficiente. É preciso ser. Não aquilo que querem que você seja. Não aquilo que esperam de você. Nem aquilo que querem fazer de você. Branco, preto, índio, gordo, magro, alto, baixo, rico, pobre. Isso é apenas a forma da sua existência e não quem você é. É preciso um pouco mais. Mais do que apenas nascer, crescer, reproduzir e morrer. Porque dentre 7 bilhões de pessoas, algumas se destacam pelo que são. I have a dream today. Triste você pode estar, mas isso não define quem você é. Fraco é quem desiste de si. O fato é que nenhum desses momentos, por mais difíceis que possam ser, define quem você é. Deus, se o Senhor existe, diga que me ama. Deus! Consegue ouvir? Existe alguém que te conhece. Jesus te ama. Vive! Foi para a liberdade que Deus te chamou. Não para viver na dor. Não para ser escravo da tristeza. Vive! Porque o Espírito te chama. Já consegue ouvir? Ele te chamou para erguer as mãos como vencedor. Ele te chamou para ser livre. Thank you.
Edivaldo, você quer ser livre? Sim.